Olá, estamos de volta com o repórter NBR e as notícias do governo federal. Em dezembro de 2017, a produção industrial nacional cresceu 2,8% na comparação com novembro, a maior alta mensal desde junho de 2013. No acumulado de 2017, a produção industrial cresceu 2,5% após três quedas sucessivas em 2014, 2015 e 2016. De acordo com os dados divulgados agora há pouco pelo IBGE, a indústria teve alta em 20 dos 24%. Ramos pesquisados. A indústria automotiva foi a atividade que exerceu a maior influência positiva, seguida pelas indústrias extrativas, de equipamentos de informática, produtos eletrônicos e de metalurgia. O desemprego no país caiu mais uma vez. Os dados fazem parte da Pesquisa Nacional por Amostra de Domicílios, a PENAD, divulgada mensalmente pelo IBGE. A taxa de desemprego ficou em 11,8% no trimestre encerrado em dezembro do ano passado. São cerca de 650 mil pessoas desocupadas a menos em relação ao trimestre anterior. No mesmo período, o número de pessoas ocupadas aumentou em quase 811 mil, chegando a 92 milhões e 100 mil pessoas. Setores como comércio e reparação de veículos e motocicletas, além de serviços domésticos, foram os que apresentaram maior crescimento na ocupação. O rendimento médio dos trabalhadores fechou o quarto trimestre de 2017 em R$ reais. E as diretrizes da Caixa Econômica Federal para 2018 foram anunciadas agora há pouco. Durante o evento, o ministro das Cidades, Alexandre Baldi, citou algumas obras que foram realizadas pelo governo com o apoio da Caixa Econômica Federal. A determinação do governo, do presidente Michel Temer, tem sido de fortalecer as políticas públicas e especialmente as sociais as políticas públicas que visam ir ao encontro desta melhoria. Saímos com grandes operações de metrôs, de VLTs, mas também de operações de pavimentações asfálticas em pequenas cidades e melhorias em bairros de famílias carentes que sequer ali tinham um asfalto na porta da sua casa. Saímos também com obras importantíssimas de saneamento básico Esgotamento sanitário. Que o Brasil tem um desafio gigantesco. E aqui temos várias entidades que nos acompanham, que cada vez mais temos lutado para levar o esgotamento sanitário e a água tratada para cada torneira de cada família brasileira. E o ministro da Fazenda Henrique Meirelles disse em seu discurso que a Caixa vem trabalhando na mesma direção do país: cortar gastos e melhorar a eficiência com inovação e transparência. Meirelles citou ainda resultados e conquistas do banco em 2017. O melhor resultado financeiro da história da Caixa. Nós ficamos é, confiantes, estamos aguardando aí a divulgação do resultado, mas já antecipando portanto um resultado é, excelente e já refletindo todas essas melhoras não é? a aprovação do novo estatuto da caixa econômica federal que inclui a constituição de comitês independentes visando melhorar a governança da caixa isso é fundamental um avanço extraordinário de novo em linha com as melhores práticas do mercado financeiro internacional das empresas e do mundo e do que o país está adotando né? de modernização e de maior produtividade. E ah, também avançando na modernização do atendimento ao cliente, né? com jornadas digitais em diversos segmentos. Isso é fundamental e é absolutamente crucial. Neste mundo competitivo moderno, cada vez mais digitalizado, o presidente da República, Michel Temer, também participou do evento. Ele falou das conquistas do governo que não, pode, que não poderiam ser contestadas, nem mesmo pela oposição. Este ano nós estamos entrando num período eleitoral. Não é? Haverá disputas, controvérsias, contrariedades, contestações. E é natural que alguns, digamos assim, a, apoiem o que o governo fez, outros não apoiem. E ao não apoiarem, onde haverá onde, na verdade, contestar o que o governo fez. Mas pelo relato que o Baldi e o Meirelles fizeram, é interessante: quem quiser contestar as obras do governo, terá que dizer o seguinte: olha aqui, eu sou contra o teto dos gastos públicos. Porque eu quero gastar à vontade, eu não me importo com o que acontece, quanto à responsabilidade fiscal ou não. Eu quero, por exemplo, ah, no tocante ao ensino médio, eu quero aquele ensino médio anacrônico, superado, dispensável, que se fez no passado e que não se faz agora. verdade de dizer, certa e seguramente, que é contra a modernização trabalhista. Que gerou empregos. Quando o Merelles fala em mais de um milhão e tantos postos de trabalho, ele está falando exatamente dos efeitos de uma política econômica por ele conduzida e sua equipe, mas também por força da modernização trabalhista, das modificações legislativas que nós fizemos. Quando o Mereles fala da inflação, quem quiser opor-se ao nosso governo terá que dizer: olha aqui, viu, Gilberto Walk? Eu sou contra esses ridículos 2,95% de inflação. Eu quero uma inflação de 10,28%, 11 pontos. Quem haverá de dizer também o seguinte, eu sou contra esses juros mínimos aí de 7%, com tendência a até diminuir, eu quero aqueles juros de 14,25%. Eu sou contra... Ah, esta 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 abertura enorme de postos de trabalho ora carteiras assinadas ora não carteiras assinadas mas significando que se há novos postos de trabalho é porque há confiança no país. Eu sou contra, por exemplo, a bolsa de valores ter atingido um pico de 85 mil pontos, 85 mil e 600 pontos ainda no dia de ontem era de 84 mil 800 pontos. Eu sou a favor da manutenção daqueles 65 mil pontos. Portanto sou a favor da falta de credibilidade no país. O Supremo Tribunal Federal abriu nesta manhã o Ano Judiciário de 2018. O Presidente Michel Temer participou da cerimônia ao lado de outras autoridades do executivo, do legislativo e do judiciário. O evento foi transmitido ao vivo pela TVNBR pela TV Justiça. Em seu discurso, o presidente do STF, a presidente do STF, Carmen Lúcia, elogiou o papel da Constituição, das leis e da justiça em momentos de crise. E a Procuradora-Geral da República, Raquel Dodge, lembrou que é dever da justiça corrigir erros, reparar injustiças e garantir direitos. Nós ficamos por aqui. Você pode rever as reportagens no YouTube. Voltamos às 3 da tarde na próxima edição do Repórter NBR. Uma boa tarde para você e continue na NBR, a TV do Governo Federal.